O Adriel, hoje quantos anos você tem? 8 anos, né? Peraí, só um pouquinho só aqui. Meu amigo Adriel tem 8 anos. Não me deu nem meu aniversário. Que dia foi seu aniversário? Ontem. Ontem? Ontem. Você fez aniversário essa semana. Pô, meu amigo Adriel, meus parabéns. Eu nem sabia que você tinha feito aniversário, mas foi bom saber que você fez aniversário 8 anos e já é um entendedor na arte de criar.